Dá licença, talvez você não sabe o que está acontecendo. Quase não. Aprender o aeromodelismo, hoje está bem mais fácil, né? Que pode começar brincando no computador, né? Então, com o simulador e lá na pista com a gente ensina também. Dá umas dicas, começa com o aeromodelo elétrico, né? Depois passa para os maiores, a gasolina. Então, tá bem mais tranquilo para começar hoje. Nossa. Bom, a pista nossa fica perto do posto do Titico, subindo ali uma estradinha de terra. Quem quiser conhecer, nós estamos à disposição lá para ensinar. Bitinga, uma iniciativa do Aeroclube e da Prefeitura. Dizer com orgulho de sermos parceiros do Aeroclube. O Aeroclube, tão muito bem administrado pelo Oswaldo e pela sua diretoria, é um Aeroclube que demonstra um progresso muito grande nesta área em Bitinga. Hoje o Aeroclube, que era uma pista abandonada, relegada a último plano, é uma pista, uma das melhores pistas do interior paulista, né? Bitinga Aeroporto está demonstrando a capacidade empreendedora. Hoje nós temos aqui, para aqueles que não sabem, nós temos aqui várias aeronaves, coisas que não existiam em Bitinga. Temos aqui hoje uma escola de pilotos, né? Tem implementado uma série de pessoas de Bitinga e da região. Temos aqui uma escola de piloto agrícola, já formou 5 turmas. Concluímos, houve uma entrega de diplomas ontem para pilotos de Bitinga, da região e de outros estados longínquos. Importante, já conseguimos outorgar diploma para piloto agrícola em 7 turmas. Mais de 60 pilotos, além da nossa oficina homologada que conserta aeronaves, né? Então, dizer do orgulho, parabenizar o Oswaldo pela iniciativa, um grande empreendedor,
que nós temos em Bitinga, frente do nosso aeroporto. O investimento que foi feito aqui no aeroporto foi o balizamento. Hoje, poucos os aeroportos do estado de São Paulo possuem o seu balizamento. O que é balizamento? A sinalização para pouso e decolagem noturno. A fanfarra é Joana de Ângeles, formada em tempo real. Tem ajudado em tudo. Sempre escondidinho, fazendo favor, sem dizer a quem e os motivos. Vamos, Val. Deus que ilumine você. Esse empreendimento aqui, a prefeitura vai estar sempre junto com você para que isso evolua, não regrida nunca. Satisfação grande participar do Aero Clube. Parabéns a você, a toda a sua família que dá apoio também. E a todos os funcionários do Aero Clube também. Pessoal, que orgulho para nós. Falei que ia ser breve e já encerrei a minha fala. Eu quero encerrar definitivamente dizendo o seguinte, olha, Deus que ilumine a todos nós, né? Deus que dê saúde a todos nós. Deus que dê perseverança a todos nós. Muito obrigado.